Bora lá gravar? E aí, Fabão? E aí, beleza? Beleza? Vou gravar o patrocínio Chiquititas? Bora! Vamos lá! Chiquititas, oferecimento Chamito, em cada embalagem uma figurinha com jogadas geniais. Cacau Show, carinho em cada pedacinho. Vim, mata os germes ou seu dinheiro de volta. Ades, o único com Soy Force que te dá força para muito mais aventuras. E molho de tomate Siamar, com Siamar é mais gostoso. Chiquititas, oferecimento Chamito, em cada embalagem uma figurinha com jogadas geniais.